Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, trago vocês aqui um aplicativo que você vai conseguir ganhar dinheiro no seu PayPal totalmente de graça. É um aplicativo que tá pagando tudo certinho e também o pessoal paga na hora sem nenhuma taxa, sem nada. É um aplicativo muito bacana mesmo. Você vai conseguir comprar diamantes, gift card diretamente lá com o dinheiro que vai cair no seu PayPal. O aplicativo é muito top mesmo. Se você quiser baixar e entrar ganhando já no aplicativo, baixa o aplicativo na descrição do vídeo que eu vou deixar para vocês. É só entrar na descrição do vídeo que você consegue baixar o aplicativo sem nenhuma enrolação, sem nada. A gente não usa encurtador nem nada, beleza? Então, pessoal, já deixa o like. Se for novo no canal, não se esqueça de se inscrever e já compartilha para todo mundo aí esse vídeo para estar nos ajudando, beleza? Então, pessoal, bora lá. Tá aqui o aplicativo, é um app aí, pessoal, de vídeo. Vai ter vídeos engraçados, pessoal. É um aplicativo que, além de você conseguir ver vídeos engraçados, ele tem a opção de você ganhar dinheiro. Porém, quase ninguém ainda sabe, tá? É um aplicativo muito bom mesmo para você estar ganhando dinheiro. Basta você vir na opção aqui de eu. Você vem na opção de eu, pessoal, e você vai logar aí com sua conta, tá? Pode ser Facebook, conta da Google. Isso fica a seu critério, tá? Só basta você logar. Você vem na opção de RS, tá? Que é a opção do real. E pronto, pessoal, vai mostrar para vocês essa opção. Galera, vou mostrar para vocês logo o meu PayPal, que eu vou mostrar para vocês que eu já recebi desse aplicativo, que ele tá pagando tudo certinho. E para vocês verem, pessoal, aqui no meu PayPal já tem um saldo de R$40 que eu ganhei com esse aplicativo. Isso foi de forma bem simples e bem rápido mesmo, para vocês verem, ó. O aplicativo paga tudo certinho e também paga na hora, pessoal. Assim que você solicita, com uns 2 minutinhos já cai na sua conta do PayPal. Para você estar ganhando, pessoal, é bem simples mesmo. Você vai na opção de convidar e você vai mandar para todos os seus amigos aí o seu código. É assim que a pessoa baixar, ela vai entrar ganhando e você vai estar ganhando dinheiro também. Um exemplo, ela vai ganhar R$2, você ganha R$1. Além de você ajudar ele, ele vai estar lhe ajudando também em dobro, beleza? Então, pessoal, o aplicativo é muito fácil mesmo. Basta você vir na opção de WhatsApp e você compartilha para todos os seus amigos, grupo do WhatsApp, Facebook. O máximo que você puder compartilhar, melhor para você, que quanto mais você compartilhar, mais saldo você vai estar ganhando aí no aplicativo. Você seleciona e manda para todos os grupos. Vem aqui e só mandar, pessoal, que todo mundo que baixar vai estar ganhando e você vai estar ganhando também. Para vocês verem, pessoal, já tem um saldo de R$21 para você estar sacando. Basta você vir na opção de retirar e aqui eu vou mostrar para vocês as opções. Eu já tenho R$10, ó. No meu caso, eu não posso sacar hoje porque eu já fiz um saque hoje. Você pode fazer somente um saque por dia. Então, pessoal, para vocês verem, o aplicativo é muito bom. Tá pagando tudo certinho, pode ficar de boa, que com ele você vai receber tudo certinho e também vai estar ganhando de forma bem simples e bem rápida mesmo e segura, beleza? Então, pessoal, caso você queira baixar aí na descrição do vídeo, baixe o aplicativo que tá bem top mesmo. Eu recomendo para vocês, tá pagando tudo certinho. É um app realmente fantástico, beleza? Então, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu e tamo junto!